Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. I'm feeling good. Stars when you shine, you know how I feel. Scent of the pine, you know how I feel. Oh, freedom. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new life for me. And I'm feeling good. Como a gente se juntou? É, então... Não sei. Então, na verdade, a gente se conheceu na faculdade, né? Que demais! Eu tava me candidatando pra ser representante de turma. Eu também. E aí ele me conheceu ali, foi quando eu chamei a atenção dele. Porque uma mulher dessa é simpática e é muito linda. Eu prestei atenção nele, foi quando eu fui um dia pra biblioteca. Eu tava estudando, ela chegou conversando comigo, pedindo pra estudar junto. Estudar? Mas na verdade, quem tem um pouquinho de fundo nessa história aí, quem foi o cupido e que não sabe que foi o cupido, nem eu acho que o Thiago sabe. Não entendi foi nada. Mas o meu pai, na época, meu pai foi o nosso professor, né? Veja bem. E aí a gente ia fazer um trabalho no Sebrae, então meu pai queria que eu fizesse. Ele, ah, vai naquele menino lá que ele é muito esforçado. Vai lá nele pra vocês fazerem trabalho juntos e tudo mais. Aí a gente começou a conversar por esse trabalho e aí tudo começou acontecendo. É muito gostoso. Mas foi ele que veio conversar comigo. Aqui tem coragem. Cheguei nela, conversei com ela, perguntei... E aí, meu? Se ela tava solteira, chamei ela já pra ir no cinema. Ele chegou em mim pelo Facebook. Então... É ruim a gente falar isso, deixa-se uma má impressão, né? E aí eu falei, ó, se você quiser, vamos combinar de ir no cinema, final de semana. Ai, meu Deus. E ela, não sei, tenho que ver. Ela tinha, era uma pessoa que no começo, assim, era muito tímida. Sou bonita pra caramba! A gente passou por todas as fases, namoramos, noivamos. Até o momento que chegou, a gente viu que já tava estruturado pra casar. A gente tá namorando bastante tempo já, né? 8 anos aí, desde 2013. Faz tempo. E aí eu sempre tive o sonho de casar, né? O Thiago nunca... Ele fazia um churrascão, casava no civil, pra ele tava tudo certo. É, ué. E aí eu falei pra ele, não, quero fazer as coisas certas. Você tem que me pedir em casamento e a gente tem que casar, senão eu não vou sair de casa assim, não. Porque eu mereço. Eu mereço muito. Aí foi o que aconteceu, ele pediu em casamento. Na verdade, eu pedi. Só que ela pressionou. Ela já tava brava já, porque tava demorando muito. Eu não aceitava, não. Chegou o pedido de casamento, foi a coisa mais linda. É, ele pediu ajuda das minhas amigas. Então eu falei, meu, eu não sei o que eu vou inventar. Eu, por mim, eu levo ela pra comer uma pizza e boa. Aí eu mandava prender ele pra não soltar mais nenhum. E as amigas dela, não, tá maluco? Eu mandava prender. E aí ele decorou o apartamento da mãe dele com bexiga. Colocando um papelzinho de coração na cama. Na parede escrito quer casar comigo. Balão, eu fiz um pedido ajoelhado. Achei lindo. Foi lindo, foi lindo. Eu chorei bastante, me emocionei muito. Tá lindo. Na hora que a mulher começa a chorar, tu não sabe se tá agradando ou se não tá, né? Zé, que ele é muito romântico. Muito. Tô aí firme.
Não tanto, tô brincando, não é não. Só que não. Não adianta falar muito, o que vale é ação. O maluco é brabo. Ha! Mas não fala de defeito aqui não, homem. Tem que falar das qualidades dele. Amor, você tem um monte de qualidade. Aham, sei. Ó, vocês pensam que o Thiago é bonzinho? Sabe de nada, inocente! Só quando ele incorpora o velhinho de 90 anos que habita nele e começa a reclamar bastante. Acho ela muito agitada, fala demais, assim. Fazer o quê? Ao mesmo tempo que é um defeito, também se torna uma qualidade, porque ela é uma pessoa comunicativa, uma pessoa que se dá bem com todo mundo. Então isso que é importante. Mas eu amei, continue assim, por favor. Ele é uma pessoa que eu posso contar, que eu sei que sempre vai estar ali do meu lado. É um companheiro, assim, maravilhoso. O meu melhor amigo, que eu não tenho o que falar. E eu espero muito isso pro nosso relacionamento, que a gente sempre mantenha esse companheirismo, né? Esse amor, esse carinho, esse respeito que a gente tem um por outro. Eu amo ela de verdade. Ela foi a primeira pessoa que fez eu tomar uma ação dessa. Eu nunca, em nenhum dos relacionamentos que eu já tive, eu cheguei tão longe e tive tanta coragem como eu tenho hoje. Então eu sei que eu tô com a pessoa certa. Eu sei que é com ela que eu quero estar pelo resto da minha vida. Todos os dias da minha vida eu quero passar com ela. Pra mim, hoje na minha vida, ele é meu porto seguro. Eu não imagino construir uma vida sem ele, né? Não vejo uma Patrícia no momento sem ele. E é isso, ele é uma pessoa que eu posso confiar, uma pessoa que eu me sinto acolhida, me sinto protegida. Ele é meu companheiro. É isso. Ela é uma pessoa muito amorosa, muito, demais, muito demais. Ela é uma pessoa que ela consegue entender teu sentimento. Muitos sentimentos meus eu não entendi, eu consegui entender com ela. Ela chegava e falava, não, você tem que falar o que você sente, o que você pensa, você tem que deixar fluir o que está dentro de você, não importa se aquilo é bom ou se aquilo é ruim, se você não deixar para fora, aquilo vai te fazer mal, ou aquilo vai acabar mesmo suprimindo você. Então isso daí é a maior qualidade e o que eu mais aprendi com ela. Ele tem um coração muito bom. Muito, muito, muito. Ele ajuda quem ele puder ajudar. Isso nele é muito bom. Eu gosto muito. Tem um coração gigante, gigante. Não parece, ele tem esse jeitinho marrento, é envergonhado, mas ele tem um coração muito bom. É isso.